Queiroz Chaves. Sou filha de Roberto Queiroz, irmão da escritora Raquel de Queiroz. Olha, essa fazenda, ela é muito antiga. Ela tem uns 200 anos, mais ou menos, essa fazenda, não sei dizer precisamente. Eram três irmãos que vieram para cá e conseguiram essas terras e ficaram morando aqui. E ficou era uma terra grande, e eles ficaram aqui muito tempo e criaram isso, e foram, são os remanescentes da família Queiroz Lima. São os remanescentes dele, dessa família. Então, isso aqui ficou para o meu bisavô ficou para o meu avô, Daniel de Queiroz. Ficou essa fazenda, e no falecimento dele, ele dividiu essa fazenda em três. Ficou uma parte Fazenda Junco, foi para o Roberto de Queiroz, Fazenda Arizona, para Maria Luísa de Queiroz, e Fazenda Não Me Deixe, que ficou para Raquel de Queiroz. A tia Raquel, ela é minha madrinha. Então, era uma convivência muito, muito, muito íntima, muito, muito, de muito carinho. Ela vinha pouco aqui, mas quando ela vinha, ela passava uns 3, 4 meses aqui. Então, a gente tinha uma convivência maravilhosa com ela. Muito, muito chegada a ela. Muito, muito mesmo. Que ela era assim, muito chegada ao papai. É uma família muito pequena. Então, os irmãos sempre conviviam muito juntos. Eu vi a tia Raquel escritora, uma mulher muito determinada. Ela era uma mulher além do tempo. A tia Raquel, ela muito nova, escreveu esse livro. E mesmo escrevendo um livro com muita dificuldade à noite, ela sempre escrevia à noite. Então, ela era uma mulher revolucionária. Ela queria sempre estar além do tempo. Eu vi a tia Raquel assim, sabe? Ela determinada no que queria. Ela passava assim, o que ela queria ali atrás. Ela, toda a tarde, ela escrevia os artigos dela, que ela escrevia para aquele revista O Cruzeiro, uma revista bem antiga. Então, a gente ia para lá toda... E era uma revista, se eu não me engano, semanal, se eu não estou enganada. Então, ela se recolhia, depois do almoço, ela se recolhia num chalé que tem lá na fazenda dela, ela ia escrever esse artigo dela. Às vezes, até o assunto... Às vezes, até no dia a dia ali, ela escolhia o assunto e se recolhia e escrevia aquilo. Uma coisa que tinha acontecido ali, ela fazia aquele artigo. Era desse jeito, assim. Muito simples. Era uma mania dela, né? Ela gostava muito de cozinha. Muito, muito de cozinha. Ela até fez um livro de receita com a tiazinha. Ela tem um livro com a tiazinha. Ela era aquela que dominava a cozinha e servia, adorava receber, recebia muito bem, cozinhava muito bem. Ela era, no dia a dia, era assim, muito, muito comunicativa, muito agradável. Tanto a tia Raquel conversava com a criança e com o adulto, do mesmo nível ela se igualava, ela conversava com todo mundo, assim, tanto com a pessoa mais simples, com mais intelectual. Ela sabia conversar com as pessoas, a tia Raquel. Era uma pessoa muito simples. Ela não era muito de planta, não. Quem era o Tchoyama, o marido dela. A tia Raquel, ela não queria muita planta para não ter muito trabalho por causa da água, né? Que no sertão não tinha água, né? Você vai ver lá no nome deste, a fazenda tem pouquíssimas plantas, porque ela só tem as plantas nativas. Plantas, ela não era de plantar assim, cajueiro, mangueira, não, essas plantas não. Mas realmente ela gostava disso, e preservar os pássaros. É. Lá ela não deixava matar pássaro, caçar, ela não deixava isso. Raquel, continue escrevendo. A sua sensibilidade é muito grande sobre o Nordeste, sobre o povo brasileiro,
que ela sempre escreveu sobre a que até hoje o livro 15 é um livro atualizado. Você for ler o 15, é exatamente o que está acontecendo agora, né? Aquela seca, o povo passando necessidade. Então, eu acho que deveriam ler para reconhecer a história que ela deixou, o legado dela, dos livros dela, as histórias dela, são altamente atualizadas. Mesmo fazendo tanto tempo, são livros atuais. João Miguel, um livro atual dela também. É só isso que eu acho que o pessoal deve ler o livro dela para saber exatamente como é o que passou há tanto tempo está passando hoje em 2022. Meu nome é Maximiano Leite Barbosa Chaves Filho, né? Eu sou parente da Raquel de Queiroz. O meu avô, Roberto Queiroz, juiz federal, era irmão da escritora Raquel. Logo após Acelino de Queiroz, né, que era meu tataravô, ele tinha 12 filhos. E um deles era o meu bisavô, Daniel de Queiroz, né? E acredito que o Daniel de Queiroz participava mais aqui da questão da fazenda, né? Que gostava, e o restante da família, acredito que boa parte eles foram morar fora, outros ficaram por aqui, também receberam uma parte da fazenda, da grande fazenda, né? E essa fazenda hoje, essa parte do Daniel de Queiroz, que ficou para ele, é que foi dividida nessas três fazendas, né? Para Raquel, para o meu avô Roberto e para a tia Maria Luísa. Eu via quase terminando essa casa tem o quê? 40 anos, né? E a casa velha, que era a casa antiga, que eu também convivi lá, a gente frequentava bastante, né? Tá de pé até hoje a casa, está bem conservada, né? E assim, eu vejo aqui a fazenda, eu sempre gostei daqui, né? Eu não queria sair daqui, não queria, né, deixar isso aqui para trás nunca, né? A gente tem interesse nisso aqui, em termos gerais, né? Se possível, a gente deixaria todas as fazendas em boas condições, né? Que está o nome da família, né? Tanto a Fazenda Arizona, como Não Me Deixes, né? E a Fazenda Junco, né? Tem muita história, desde a época do algodão, desde a época da linha férrea aqui, né? Tudo aqui, toda essa fazenda se desenvolveu por causa da linha férrea, né? E recentemente, então, vai ter uma linha férrea nova, que é a Transnordestina. E vão desativar aqui boa parte dessa linha férrea que vem de Quixadá para cá. É uma pena, né? Porque isso aqui tudo se desenvolveu com a linha férrea, né? Quando eu era criança aqui na casa, geralmente a tia Raquel vinha uma vez por ano para cá, né? Ela tirava 1, 2 meses para vir para cá, em média, e ela chegava do aeroporto em Fortaleza, ela não ficava nem em Fortaleza, ela já vinha para cá para fazenda, né? E quando nós estávamos aqui, geralmente eram férias, né, do colégio, e nós já ficávamos apreensivos em esperar ela aqui, né? E ela passava para a fazenda, depois a gente ia lá visitar ela quase que diariamente, né? Quando ela estava lá, a gente almoçava lá, passava uma boa parte do tempo com ela. E é isso, eu acho que fui muito feliz com ela aqui, né? Mas apesar de na época só ver uma vez por ano, né? Aí o tempo passa, quando eu fui fazer faculdade, eu fui ao Rio de Janeiro, morei 2 anos no Rio de Janeiro, 98, 99. Também, frequentemente, ia lá almoçar com ela, a gente ia se encontrar e conversa bastante. Quando eu estive lá, coincidentemente, né, algumas autoridades iam lá também almoçar com a gente, né? Todo fim de semana ela convidava os amigos dela, ou da Academia Brasileira de Letras, ou então outros amigos pessoais dela, né? E que gostam de leitura, né? É isso. Então foi interessante. Toda vez que eu ia lá, tinha muita gente, né, na casa dela sendo recebida.
exatamente para prestigiá-la com relação a isso. Depois que a escritora faleceu, né, a família, o Flávio, o Daniel de Queiroz, né, que ficaram com os bens dela, né, de herança e tudo lá no Rio de Janeiro, eles enviaram para cá boa parte dos móveis dela, né, que ela tinha, os móveis pessoais, inclusive a escrivania, né, dela, que ela escreveu boa parte das obras dela, está aqui na fazenda. Esse lustre aí pertenceu à escritora, né? Também foi doação da família, dos primos lá do Rio de Janeiro, mandaram aqui para o Ceará. Esse é o lustre da sala dela. A maioria dos móveis dela, se eu não me engano, era de Portugal. Esse é um deles. Aí, vamos lá na escrivaninha. Aqui é a escrivaninha que também veio lá do Rio de Janeiro, né? Ela está aqui, essas fotos que tem aqui é do irmão dela, Roberto Queiroz, né? Acredito que ela ficar feliz também com tudo dele aí. E essa escrivaninha, ela escreveu boa parte de suas obras, né? Eu vou abrir aqui. A Fazenda Não Me Deixes hoje, ela... um terço da propriedade é uma RPPN, é uma Reserva Particular do Patrimônio Natural. Então, tá, é muito bem preservada, há mais de 50 anos que não se mexe na parte da fauna e da flora, né? Então, por isso, essa é a primeira etapa, né? Já foi feita a RPPN, existe também a intenção de ampliá-la. E a parte cultural, que é a casa, né? E os móveis, tudo da escritora lá, tá lá, permanece direitinho para atender o público em geral, né? Tá tudo ok. Eu acho que nós só vamos incrementar para atender melhor o turista. Né? Nós vamos melhorar o acesso, fazer um centro cultural lá, eu digo assim, um quiosque, fazer toda a infraestrutura necessária para atender mais gente, né? Porque eu acho que é necessário, isso é, precisa mesmo, né? Tanto para agendamento, como para atender turista, talvez um restaurante, talvez um centro de artesanato. Né? A gente tem interesse em fazer isso. Nós estamos ainda elaborando. Frequentemente, quando ela vinha para cá, ela recebia várias autoridades, inclusive uma delas, o ex-presidente Castelo Branco, né? Que no fim de semana que ele estava aqui com ela, na fazenda. Logo depois ele foi para Xadá, para pegar o avião para ir para Fortaleza, o avião presidencial. Foi quando ocorreu o acidente, né? Que ele veio a falecer. E no mesmo dia, né, que teve esse acidente, como ela estava na fazenda com a escritora, e ele a tinha convidado para ir para Fortaleza de avião, e ela disse que tinha outras coisas para resolver e não pôde ir. Saiu na rádio, na época, que ela estava com o presidente, né? Então saiu a notícia que ela também tinha falecido nesse acidente de avião. Foi quando a notícia antigamente demorava a chegar, né? Hoje é imediato. Então, passaram-se alguns dias para ela dizer que não estava presente no avião, né, na época. E na época, meus tios, todo mundo se comunicava através de rádio amador. Então, graças a isso, a notícia foi logo resolvida e foi dita a verdade, né? Que ela não estava presente no avião presidencial. Sertão TV, a nossa TV, sempre perto de você. Olá pessoal, eu sou Adriane Saldanha e estou ligadinha na Sertão TV. Feliz demais por saber que agora temos uma TV no coração do Ceará, para mostrar a nossa gente. Sertão TV, feita para você. Gratidão. É esse o nosso sentimento por ser a líder em satisfação da Anatel no Brasil. E esse prêmio não é só nosso, é seu também. Uma conquista que a gente tem a honra de dividir com cada um de vocês que acreditam no nosso trabalho. É uma satisfação fazer parte da sua vida 24 horas por dia, 7 dias por semana. Conectando você com o que há de mais importante na sua vida. Por isso, comemore com a gente. Você também faz parte dessa conquista. Brisanet, conectada com você. Primeiro lugar em satisfação da Anatel no Brasil. Nas lojas Eletromóveis, você encontra tudo para seu lar. É o local certo para
para renovar cozinha, quarto, sala e toda a sua casa. Além de produtos eletrônicos e muito mais. Tudo com preço lá embaixo para limpar o estoque. E com a melhor pronta entrega e assistência de toda a região. A equipe Eletromóveis estará sempre pronta para receber você. Parcele suas compras no carnê ou no cartão. Conheça nossas ofertas e seja mais um cliente feliz. Lojas Eletromóveis em Quixeramobim, Senador Pompeu. O barato é só aqui. Sistema Maior de Comunicação. Orgulho de ser do Ceará. Esta é a Canudos FM 106,7, emissora pertencente à Fundação Canudos, integrante do Sistema Maior de Comunicação. Canudos FM, a que fica. Continuamos firmes em nossos propósitos. O que nos inspira, o que faz nossos olhos brilharem e nos motiva é querer sempre mais. A Cocal, que é movida por energia, desafio e oportunidade. Assim, todos os dias alcançamos novos passos, abrimos caminhos e evoluímos, tratando sempre o futuro como um assunto do presente. Essa é a Cocalc, uma empresa da gente. Aqui era onde escoava toda a produção de algodão da fazenda, de gado, né, de carne. Né? Então, toda a produção agropecuária daqui da fazenda escoava aqui por essa estação. Aqui também era estação de passageiro, né? Parava trem aqui de passageiro. E eu acho que de 20 anos para cá era só trem de carga. E agora foi desativada a estação de trem, Daniel de Queiroz. É. Né? Nós pretendemos aqui restaurá-la e fazer aqui exatamente os dois consultórios aqui para atender o público aqui da região e um centro cultural também. Porque o centro cultural, tanto ele vai ser visitado pela população local como por turistas que possam vir conhecer essa região. Com certeza, né? Com certeza. Né? Então, nós estamos, já demos entrada lá no IFAM, estamos aguardando a outorga, a autorização, para a gente poder iniciar os trabalhos aqui de restauração, né? E a fazenda logo à frente aqui, a estação, ela foi um ícone aqui na época da Primeira Guerra, né? Então todo o gado que tinha aqui da região, a informação que eu tenho é que ele era abatido, né? Vinha aqui para beneficiamento nessa fazenda da família Matos Brito e aqui a carne já saía enlatada. Ia de trem para Fortaleza e depois era encaminhada para o apoio na Primeira Guerra. Né? Posterior, quando terminou a Primeira e Segunda Guerra, teve a era do algodão, né? Do ouro branco aqui da região do Sertão Central, e ela se transformou em beneficiadora de algodão, né? De separar a pluma e o caroço de algodão. E mais recente, ela se transformou numa olaria, né? Fazenda hoje foi restaurada pela minha prima, Beatriz Matos Brito, e ela está residindo hoje aqui na propriedade. Ah, ela reside na propriedade, isso, né? Exatamente. E aqueles A vila aqui? A, né? Vila. É, toda pertencente à fazenda, né? Chamada Usina Junco. Usina Junco. Usina Junco. É, a nossa fazenda é Fazenda Junco, e a fazenda da família Matos Brito é Usina Junco. Você sabe se já tem algum histórico sobre essa fazenda Junco, se alguém escreveu alguma história sobre não, esses processos econômicos aqui na região? Não sei informar, mas existem dois livros que falam da família do sertão e tem outro livro que complementa esse livro, Família do Sertão. Eu vou tentar ali repassar os livros, né, para tomar conhecimento. Fala da história da família toda. É, porque era importante, eu creio, assim, com tantos cursos em Quixadá, universidades públicas e particulares, que houvesse a vontade de se narrar essas histórias, né?
O Max falava, inclusive, que tem uma estrada aqui, a Estrada Real, isso, que ligava aqui Daniel de Queiroz até Quixadá. Exatamente, né? E ela existe até hoje, né? E a boa parte da fazenda Não Me Deixe confronta com ela, né? Exatamente, com a Estrada Real, né? Isso. Confinante. É, confinante. Confinante, exatamente. E, Max, aqui eu vejo que vocês estão uma iniciativa particular, não é o poder público. Isso. E vocês estão aqui atuando no sentido da preservação patrimonial. Isso. É algo que eu acho que muitas vezes as pessoas só têm um conhecimento pelo exemplo. Às vezes a gente falar não é tão influenciador quanto o exemplo. E aqui na região do Sertão Central, especialmente aqui em Quixadá e Quixaramubim, tem muitas construções ainda... Sim. Que dão mostras e são históricas de um tempo bem anterior e que estão em estado de abandono. É verdade. Então, isso que vocês estão fazendo aqui em restaurar, né, com essa vontade de restaurar, de trazer um centro cultural para a região e para os visitantes, e ter também um consultórios médicos, isso é um estímulo, isso é uma colaboração, contribuição sem limites para o povo que vive na região. Né? Isso, a nossa intenção é essa. Né? Nós estamos estipulando um prazo aí de no máximo 2 anos a gente estar com isso aqui completamente restaurado, né? Porque é grande, nós vamos atrás de recursos, né, próprios e até do poder público também, né? Mas nós vamos tentar restaurar isso aqui o mais rápido possível, porque daqui a pouco cai, né, e aí se perde. É inspirador esse tipo de ação que busca recuperar o patrimônio histórico, seja ele histórico, pré-histórico, arqueológico, para não se deixar acontecer o que aconteceu com a Fazenda Califórnia, que foi desapropriada e que depois a casa foi toda destruída, e que algumas pessoas é que ainda têm um pouco da memória, mas não tem lá mais o espaço físico que foi vivenciado, que foi sentido por várias pessoas, a sensibilidade dos sentimentos de quem ali conviveu e viveu. Por várias gerações. Por várias gerações. Isso. Então é um monumento, né? Assim, na nossa memória, a gente pode tratar até como um monumento histórico também, né? Nesse sentido. Sertão TV, a nossa TV, sempre perto de você. Fala galerinha, aqui quem fala é Darlan Cantor, eu também faço parte da programação da Sertão TV, feita pra você, uma emissora que vem abrindo espaços aí para os artistas locais, tá bom? Isso é muito importante. Sertão TV, feita pra você. Sertão TV, feita para você. Nunca fomos tão conectados. Conectados a memes de gato e aos grupos de trabalho. Conectados com roqueiros, forrozeiros e a turma da Zumba. Conectado com gamers. Conectados com veganos, torcedores, com pretos, brancos, amarelos. Conectados com os nerds e com as feministas. Conectados com youtubers, ciclistas, hipsters, ativistas. Conectado com o mundo. Conectado com você. Brisa Net. A necessidade de ressignificar momentos se tornou ainda mais necessária agora. Dar novo significado à vida é fazer boas escolhas, principalmente com relação à sua saúde. Saiba mais sobre as vantagens do Plano Equilibre da Unimed Ceará no nosso site unimedceara.com.br ou através do 0800 275 7777. Há mais de 20 anos, a Odonto Arte cuida da assinatura dos seus momentos mais felizes. Até hoje, foram milhares de usuários, quase 1 milhão de atendimentos por ano. Nossos planos conquistam a confiança de milhares de famílias e de empresas que prezam por um atendimento diferenciado e de muita, mas muita qualidade.
tanto pela nossa rede de clínicas próprias, quanto pela nossa ampla rede de dentistas credenciados. Agora, chegou a hora da OdontoArte atuar em escala nacional. Estamos expandindo para todo o Brasil. Nos preocupamos em estar sempre disponível e com uma OdontoArte perto de você. Somos especialistas em planos odontológicos e oferecemos um plano feito para você e sua família. Venha para a OdontoArte. Venha fazer parte dessa família. OdontoArte. Planos odontológicos. Sertão TV. Feita para você. Sistema Maior de Comunicação. Orgulho de ser do Ceará. Sejam todos bem-vindos aqui na fazenda da Raquel de Queiroz. Vamos entrar, né, aqui na casa. Aqui é a biblioteca dos livros da nossa querida amiga Raquel de Queiroz. Muito livro escrito por ela, livro do Deodoro da Rolino, 15 e etc. Esse aqui era o quarto da irmã da Raquel, Dona Maria Luísa, que é essa aqui da foto, que também era escritora. Me tornei caseiro, que ela mandou fazer uma casa aqui para mim, a Dona Maria Luísa, para mim ficar aqui no trabalho, ser mais perto. Antes eu morava no Daniel de Queiroz, numa fazenda Junco, né, lá na vila de casa. A casa passou por uma reforma o ano passado. Essas telhas que vocês estão vendo aqui, que chama aqui, essas linhas, foi botado por uma raquete, que eu não sei nem o que é uma raquete. E aqui é o quarto, que era da Raquel. Cadeira que era dela, que agora muita gente me perguntou cadê a cadeira. A cadeira é essa, que veio do Rio. Nesse canto ficava aqui a escrivania dela, em cima de uma mesinha. E hoje em dia está lá no museu, no Quixadá. Muita gente pergunta por que as camas são separadas. E aqui é os cabides de pendurar as roupas, né? Os baby doll, né, tira aquele Charlie, pendura nos cabides. E para cá é a cozinha, onde saem os quitutes, né? Além de da nossa amiga Raquel ser uma escritora, ainda era tinha um pouco de culinária, que um dia ela fazia galinha cabidela no molho parda, cozinhava o seu belo feijão na panela de barro. Os potes, muitos potes aqui na cozinha para a gente tirar água e botar nas panelas. E aqui a gente tem também uma geladeira da época também da Raquel. E o feijão também é cozinhado na panela de barro. E aqui também a gente tem o rapa-coco. O rapa-coco de raspar o coco mesmo. Tem um moinho de moer o café. A gente pegava, sentava ele aqui nessa tábua. De carne, é? De moer café. De café, né? Uhum. Aqui a gente torrava o café sem açúcar. E quando o café esfriava, a gente botava no moinho e já saía já no ponto de botar no saco. Botava o café aqui e ele caía aqui na vasilhinha. Que ela jantava, sentada nessas banquetinhas aqui, que vocês vão ver. Banquetinha aqui, que chama tamborete de couro, né? Sentava, jantava aqui, as meninas serviam o jantar dela. E tomava o café e assistia televisão. Além de ser uma escritora, ainda costurava roupa de casa, fazia os lençóis, fazia o coador de café. Para mim montar essa máquina, ela dá um pouco de trabalho, mas eu vou montar aqui para vocês verem.
como é maneirinha. Aqui onde ela costurava as roupas dela, que eu vou já mostrar a vocês as coxas de cama que ela fazia, os mosquiteiros que ela fazia para as camas, os vestidos dela que ela fazia aqui, não tem mais roupa dela, só tem coxa de cama. Aqui onde fica as coxas de cama, as toalhas de mesas, as redes. A mala que era dela, para onde ela ia, viajava com essa mala. Tá aí, ó. Tudo feito por ela. Os crochês, as toalhinhas. Aqui é onde era que a nossa amiga escritora escrevia. Botava essa mesinha para ali. Essa mesinha aqui que vocês estão vendo. Botava na janela que dava para... Foi até botar lá, fica mais bonito de vocês poder ver. Botava essa mesinha aqui, se sentava, escrevia a pulso. Olhando para a caatinga, olhando para o açude, olhando para os pássaros. Enfim, é isso. Esse guarda-roupa aqui era da mãe da Raquel. Foi trazido lá da Fazenda Junco. Eu sou Aldemir Silva, moro aqui na Fazenda Nome Deixes. Sou responsável pela casa e pelo pessoal que chega. E é assim, apresenta a casa, eu moro aqui como caseiro. Eu cheguei aqui na casa do Manuel, menino. Andava de bicicleta, cheguei aqui no Manuel, ele pegou, falou para mim e disse assim, seu Manuel, eu sou doido para me conhecer a escritora Raquel de Queiroz? Pois não, pois vamos, você vai já lá comigo. Aí cheguei aqui, ele me apresentou, né? Assim, Madre Raquel, isso aqui é o Guidinha. Neto da Dona Maria Gonçalves. Aí é da minha comadre, depois mandou eu entrar, mandou servir um café. Aí fiquei aqui gostando por aqui, fazendo uma coisa, fazendo outro, menino de mandado. Desse menino de mandado até hoje, virei caseiro, né? Ela, quando ela estava aqui, ela mandava chamar o morador que tocava sanfona, um rapaz chamado Zeca Vieira, para fazer um forrozinho, quadrilha, forró de sanfona. Nesse dia, tal pente, nos tijolos ali em cima da casa grande, que aqui é o chalé, lá a gente dançava forrozinho, era muito bom, que a gente concorda assim, né? Acha que nem agora vai ser um mês, que vai vir o mês de junho. A gente relembra as coisas do passado, né? Que ela chamava todos os moradores para dar uma festa. Muita bandeira, muito milho cozido, muita pipoca, e etc. Quando ela estava aqui, ela recebia o rico, recebia o pobre, não tinha escolha. Ela tratava todo mundo iguais, principalmente os moradores e os vaqueiros dela. Você vê que o piso da casa da Raquel de Queiroz não tem cerâmica, porque ela, como ela era uma mulher muito sábia, gostava das coisas muito simples, que era para os vaqueiros não tirar as botas, viesse sujo do curral. Pode ficar à vontade, que a casa é de vocês. Ela morreu em 2003, na época quando a gente ouviu no rádio, no Jornal Nacional, em todas as redes sociais, que de primeiro não existia nem celular, só existia mesmo o rádio e os telefones fixos, né? Aí saía a notícia, ligaram para cá, para a fazenda, que o Manuel tinha uma extensão de telefone para lá. E sim, pronto, a Raquel de Queiroz morreu. Saí até na cantoria do Quixadá, bem cedinho. Assim, rapaz, a Raquel de Queiroz, todo mundo achava que ela estava aqui na fazenda. Era todo mundo querendo ligar para cá, vinha carro para casa. Não, gente, ela não morreu, não foi aqui. Ela morreu no Rio de Janeiro, no apartamento dela. Todo mundo ficou muito sentido, muito choroso. A gente passou até uns dias sem poder receber as visitas, que a gente estava de luto.
Enfim, é desse jeito. Depois que a Raquel de Queiroz faleceu, a gente pegou assim. Eu não existia para trabalhar na casa. Vamos ter uma reunião, o senhor, eu e a dona Maria Luísa, e o senhor, seu Manuel, porque não é certo vir muita gente para a fazenda conhecer, usar os banheiros, não ter uma água para servir, não ter um banheiro próprio para as visitas usar, e deixar tudo sujo, não tem como limpar. Vamos botar uma régua nisso aqui, vamos agendar e receber como agendado, que sair muito melhor e poder a gente deixar a casa arrumadinha, para o pessoal ter mais gosto de tirar uma foto e repassar para os colegas, para os amigos, para poder ter mais chance e poder receber mais gente. Aí peguei assim, vamos fazer uma taxinha. Aí com a, não é comigo, é com a madrinhazinha e você. Sentemos, conversamos, aí fizemos esse talzinho X, né? Tem gente que paga mais, tem gente que paga menos. É melhor antes de agendar, deixar tudo agendado, preparadinho, para não ter nenhum um contorno com ninguém para reclamação, né? A dona Maria Luísa que começou, ela chamava, era o meu spa. O nome dela era meu spa, né? Que ela vinha para sossegar, e além de vir sossegar, recebia muitos alunos, ela mesma. Então, Maria Luísa, hoje, no dia 20, eu tenho 30 alunos. Posso receber? Pode sim. Vou saber como é que você recebe esse pessoal. Se está certo. Se tiver certo, ele deu nota 10. Se tiver mal, ele deu nota 0. Tudo bem. Eu fiz o impossível, falar com todo mundo, explicar como é que era a casa todinha. Aí, quando todo mundo foi embora, ela me deu minha nota. Qual é a minha nota, Maria Luísa? Sua nota é 10. Aí vamos tornar isso aqui um museu particular, que lá no mapa tem até lá em cima dizendo, né? É você, Guidinha, você quem vai poder receber, agende, e seja tudo preparadinho. E a gente vai fazendo precaução de uma coisa, fazendo outras coisas, para poder deixar tudo arrumado, né? Sertão TV, a nossa TV, sempre perto de você. Alô amigos, eu sou Carlinhos Cantor, também estou na Sertão TV, a TV que é feita pra você. Sertão TV, feita para você. Supermercado Super para você está repleto de novidades. Toda segunda e terça, ofertas de frutas, legumes e verduras, com a qualidade que você já conhece e com os menores preços da cidade. Às quartas e quintas, é a vez de carnes e frios para o seu churrasco ficar mais gostoso. Parcelamos suas compras em duas vezes no cartão, sem juros, com entrega grátis. Rua Cônego Pinto de Mendonça, 108, no centro de Quixeramobim. Contato 88-2149-0126. Super pra você, o supermercado da sua família. Sistema Maior de Comunicação. Orgulho de ser do Ceará. Rádio Campo Maior. Campo Maior. Informação. Música. E participação popular. Reunidos com o padrão 840. A sua M preferida. Não dá pra mudar. Trabalho, empenho, entrega, compromisso. Sabe por que tudo isso é tão importante? Porque dá resultado. No dia a dia do Estado e principalmente na vida das pessoas. Nesses últimos tempos, enfrentamos tudo e superamos juntos. E o resultado disso a gente vê na educação, na saúde, na segurança, no emprego, no desenvolvimento nos quatro cantos do Ceará. Resultado de um trabalho que não para e que chega junto das pessoas quando elas mais precisam.
Resultados que estão nos gestos, nos olhares, nas lutas e em todas as conquistas que seguimos alcançando. Porque juntos avançamos e o resultado são dias melhores para cada cearense. Governo do Ceará. Trabalho que dá resultado. Que eu estabeleço com ela é a varanda e a sala. A sala por ter esses móveis que foram desenhados por ela, por ter a marca dela, né? E o lugar onde ela se sentia tão à vontade quando ela recebia a gente para tomar um café, comer um bolo. Então é um espaço da casa que me traz muita lembrança dela, né? E a varanda também, ela numa cadeira de balanço, numa rede. Essa expressão, a fazenda não me deixes, ela é muito poética. Ela traz uma poesia, né, de querer permanência, pertencimento, querer estar próximo, né, de não deixar. A fazenda não me deixe, ela tem uma representatividade para o sertão como todo. Eu creio que até o sertão de Guimarães Rosa também vai ter um encontro aqui com o sertão da Raquel de Queiroz. Raquel de Queiroz era muito próxima de Adriano Suassuna, que é um outro escritor que trouxe muito o sertão ao Nordeste. Então foram personalidades que influenciaram várias gerações na literatura, nas artes plásticas, nas artes cênicas. E a Fazenda Não Me Deixe, como era um lugar que ela vinha, passava de 1 a 2, 3 meses, como a Maria Inês falou, o Max falaram, que são parentes dela, né, que tinham esse maior convívio com ela, eu creio que simboliza no Ceará, a Raquel de Queiroz. Raquel de Queiroz, embora tenha tido passagens, vivências em Fortaleza, mas a Fazenda Não Me Deixes é realmente um ícone para quando a gente pensa a pessoa, a personalidade de Raquel de Queiroz. E agora, como se tornou um espaço museal a casa, um espaço também de pesquisa, a vegetação, toda essa ambiência dela, ela está se desdobrando em representatividade do estado do Ceará. Aqui os objetos dela, tudo remetem à memória dela, imaginar que ela tocou essas coisas, que ela vivenciou, que ela leu um desses livros que está na estante, que ela possa ter sentado numa cadeira, faz com que os objetos, a gente perceba a alma que os objetos têm, porque eles tocam o espírito, eles tocam o sentimento. Então, aqui reside a presença dela em tudo que a gente está visualizando. Eu vim com um grupo de pessoas lá de Quixadá, que me convidaram para conhecer a escritora Raquel de Queiroz. E logo que chegamos, eu penso que as pessoas, de um modo geral, quando lembram da Raquel de Queiroz, lembram do sorriso dela. É muito forte o sorriso dela. Então, ela era uma pessoa que, com o sorriso, ela já acolhia aquelas pessoas que eram estranhas para ela naquele momento. Mas, como o Guidinha tão bem falou, ela sabia muito conversar. Como o Max falou, ela sabia muito receber os amigos, ela sabia muito receber as pessoas. Então, eu tive essa experiência da boa receptividade. Quando eu disse que era professora da universidade, da UES, que era antropóloga e estava querendo ir estudar arqueologia, então ela ficou muito entusiasmada. Por ser uma pessoa que tinha tido uma vontade de conhecer a cultura do povo, né? Então, ela
me deu alguns conselhos que eu trago isso muito bem na minha memória e no meu sentimento, você perguntando as vivências mais antigas, né? Então, quando eu falava com ela sobre escrever, que estava escrevendo artigo, que estava escrevendo projetos, ela dizia, Marcélia, faça uma coisa. Depois que você escrever, você leia em voz alta. Se aquilo lhe agradar, tá bom. Se aquilo não lhe agradar, refaça quantas vezes for preciso, for necessário. Então, outra cena que eu lembro dela, que aqui atrás tinha uma mesinha que tinha uma gaveta, e ela veio me mostrar um ninho de passarinho que estava lá, que tinha feito ninho lá. Então, ela tinha momentos de muita sensibilidade que tocava profundamente uma senhora daquela idade. Né, eu já conheci uma pessoa com uma idade de... Não sei precisar quantos anos ela tinha, mas ela já era uma pessoa madura, né, experiente, então ela fazia essas surpresas de mostrar um pássaro fazendo um ninho numa gaveta. Né? Então foram aprendizados sentimentais e intelectuais também, que foram muito marcantes, né? Porque eu a havia visitado no Rio de Janeiro, não foi logo em seguida que ela morreu, mas foi bem depois. Eu lembro que quem estava doente lá, e aquilo me tocou muito também, foi a mãe do marido dela, que ela cuidou até o final da vida dessa senhora. Ela cuidou da sogra, né? Por anos e anos, né? E Raquel de Queiroz sempre, para mim, era muita vitalidade. Ela sempre falava as coisas com muito entusiasmo. Ela falava que estava se interessando mais em escrever livros infantis, livro para crianças, né? Então, era o universo da infância que ela estava se voltando. Uma escritora que já se voltou para tantos dramas, né, de adultos no sertão, como o Memorial de Maria Moura, e estar no universo infantil era um momento assim, de uma delicadeza muito forte, né, que ela estava vivendo já no final da vida dela. Então, eu lamentei muito, porque para mim, não era por ela ser da Academia de Letras, ela era imortal. Toda vez que ela estava aqui em Quixadá, eu vinha visitá-la e ficava muito tempo a gente conversando. Ela algumas vezes me pedia para em Fortaleza eu representá-la em alguma cerimônia. Eu lembro que numa conclusão do curso de letras eu fui. Então tinha um carinho muito, muito grande, muito forte por ela, né? Tanto que às vezes em momentos atuais da minha vida, se eu estou com alguma dúvida, estou passando assim, alguma dificuldade, aí eu me pergunto assim, o que é que a Raquel de Queiroz diria sobre isso? Se ela tivesse viva e eu perguntasse a ela, o que é que ela poderia me dizer nesse sentido, né, para me dar um conselho? Eu penso que assim, as novas gerações, isso aí já foi dito, né, por muita gente, não é nenhuma novidade, mas elas estão perdendo o contato com o livro, com o livro físico, inclusive, né? Eu vejo os meus alunos, eu ainda sou do tempo de pegar o livro e deixar na Xerox, né? Para eles fazerem a Xerox. Eles querem tudo. Não, professor, você não tem que possa mandar por WhatsApp para a gente, né? Um digitalizado. E eu creio que a gente que tem uma experiência sertaneja deveria ler mais a Raquel de Queiroz, que tem uma experiência que preza pela cultura brasileira, não só a cultura popular, mas a cultura brasileira como um todo, deve ler mais Raquel de Queiroz. Né? Ela escreveu para revistas, né? Eu estava ali falando da revista Cruzeiro, e a Marinês também falou da revista Cruzeiro, que lembra dela escrevendo para a revista Cruzeiro. Eu creio que esses artigos dela, dessas revistas, deveriam ser mais divulgados em sala de aula. Não são artigos muito densos, assim, no sentido de serem volumosos
e podem ser lidos com mais facilidade, né, pelo estudante, o jovem estudante, e que aqui nessa região do Sertão Central, que se tem tantas universidades, que se voltassem para Raquel de Queiroz. Não é algo bairrista, mas Raquel de Queiroz, ela fala do local e ela fala do nacional e do internacional também, né? Tem elementos de várias perspectivas na obra dela. E a mensagem é que a Fazenda Não Me Deixes, ela seja cada mais revitalizada, cada vez mais possa ter vida de pessoas interessadas em conhecer a natureza, o meio ambiente, pelo RPPN, de conhecer a casa de Raquel de Queiroz, de entrar em contato com os moradores, com as pessoas que moram aqui, de conhecer mais essa vida mesmo sertaneja interiorana, que tanto inspirou Raquel de Queiroz, tanto alimentou a vida de Raquel de Queiroz e que pode ser uma fonte de inspiração com muito viço para a gente, trazer muita inspiração criativa.